Tem que. Pera aí. Aí, agora tá. Agora tá. Cadê você? Ô, louco, velho. Tô indo aí. Tem que matar o cara lá, o coronel lá, o chefe. Ah, ontem ele tava aí, tipo que na sacada aí do prédio aí, com o escudo na mão. Tô indo aí, dá uma segurada aí que daqui a pouco chega aí. Eu só tenho que achar um carro aqui pra eu poder Essa catar área é o e chegar primeiro aí local perto de de você. desembarque para novos Aí, contratados achei. assim que entram na cidade. Dizem que a liderança da Peguei. Terra Nova chamava de Área de Peguei tipo Orientação, um concluída Rolls com uma Royce aqui. caminhada pelas estações de monotrilho, instalações químicas e, claro, pelas fortalezas Morreu, executoras, né? a fim de manter todos na linha. Tem quantos segundos aí? Preciso disso, tem dois empregos. Cai aqui do lado de fora, peraí. Cuidado com o Cadê fogo você? inimigo. Amanhã tem Caim Velasquez de novo lutando, hein? É, o homem é bravo. O homem é bravo. Cadê? Chumbo Ah, tá. quente. Bom para a justiça, ruim para a saúde. Aguenta tiro, hein, velho. Juro, se você não matar ninguém, demora muito pra poder recuperar o sangue. Você tem que meio que matar os caras pra você poder. Cair. Tô cair pertinho disso aí, eu acho. Just Cause é mais ou menos parecido com esse jogo aqui, Beto. Você chegou a jogar? Avaliação de ameaça atualizada. Vários alvos da agência detectados. Cadê o grandão? Tá aí? Acho... Ah, ele ali, ó. Localizado. Ataque de acordo. Você tá no chão? Não. Tô aqui já. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Caramba, não para de vir essas tropas de segurança aí. Tem um laser aí mirando em nós aí, ó. Estamos rastreando múltiplos agentes. Preparem-se. Cai, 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 cai. E o boi, grandão. Eu tô caído aqui, tô caído. Detectamos uma ameaça de nível 1 na área. Envie proteção. Ah, vai aparecer o objetivo aí. Elimine os oficiais, ó. Avancem com Ah cuidado. lá no canto esquerdo. Elimine os oficiais. 2 de 4. Eliminou os 4, acaba a missão, mas.
unidades abatidas. E agúmenes que aguardem reenvio. Cadê ele? Há vários agentes no mapa. Recomendamos ataques coordenados. Chega e... lasca tiro, né, velho? Agente localizado. Ataque de acordo. Bom, lá em cima, lá na ponta, lá, ó. Ah, ele jogou no chão, eu achei que ele ia jogar lá no cara. Outra leva de tropas de segurança a caminho. Ah, Beto, acho que nós vai ter que subir aí, velho. Nós vai ficar aqui embaixo, nós não vai. Nós não vai arrumar nada, não. Últimos agentes, matem todos. Últimos agentes, matem todos. Escutou falar aí? Aí não é cáter então, é. Gote do ano, hein? Gote do ano. Sem sombra de dúvida. Que venha. Cadê? Outra leva de tropas de segurança a caminho. Ih, não para, velho. Ah, esse laser verde aí é sniper? Atenção, detectamos múltiplos agentes na área. Nível de ameaça subiu. Que venha The Last of Us 2, que venha Days Gone, venha o que for. É o jogo do ano, jogo do ano, pô. Cadê você, caralho? Você, mano? Tá, peraí. Mas você tá no chão, né? Você tá sofrendo dano. Nossa, tem aqui metendo 12 no lombo aqui. Então, é igual eu falei pra você, eu acho que nós vai ter que meter o peito e subir lá em cima, lá, senão não vai acabar essa missão, não. Ô, oh, é... Vem aqui. Não, desce. Vai acabar morrendo aí. Eu fiz um negócio aqui que eu acho que, no caso, que vai dar dano nele, ó. Aquelas caixas lá em cima que tá passando no trilho perto dele, se atirar, elas explodem. Atirar na hora que estiver perto dele, será que não acontece alguma coisa? Os agentes, vai, velho, levanta. Olha aí, moço. Tá, o jogo deu bug, velho. Ameaça da agência eliminada. Fizeram um bom trabalho. Foi ressurgir. É, vou ter que voltar do começo de novo. Acho que o negócio aí vai ser... atirando, subindo, matando os caras e subindo aí. Se não, não vai ficar aqui embaixo aqui e não vai virar nada aí. Escolha um ponto de suprimento, agente, e volte pro jogo. Ela volta de novo. Que bosta, hein? É, andar junto, né? Depois da minha viagem pelo processo de seleção, me lembro do canalha do Perk tentando me dizer: Nova Providência, cidade corporativa suprema. Isso pra dizer o mínimo.
consegue ver todas as marcas da Terra Nova no mundo. Ela abastece, opera e possui cada negócio nessa ilha. Todo o dinheiro começa e termina nas mãos desses gananciosos miseráveis. Capitalismo e mercado cativo. Leve chumbo. Caí, velho. Vou cair daqui perto dele. Demora, né? Não seja imbecil, cure-se. De novo, cara. Oficial executor abatido. Tá caído aí? Então vamos ressurgir. Hora de regenerar. Tá foda, hein, cara. Pera aí, será que nós... Ou será que nós não tem que ir fazendo outras missão mais fraca, no caso, e depois pra ir pra essa forte aí? É, que tem que ver a chance de sobrevivência lá, ó. Na hora que você seleciona a missão, aparece, né? Você viu lá? Já reparou? Mas pra mim não tá aparecendo isso, não. Eu acho que é porque eu sei que é o host aí. Lá, né? É, eu acho. Eu acho que vamos ter que fazer em outra pra poder. É, pra poder o pai ganhar força aí. É, essas com as estrelas aí, eu acho que é tipo assim, ela é a missão, no caso, principal, mas a dificuldade maior, né? Só pode ser isso. Tá rosto. É aqui a missão? Ah, não. Tirei lá. Esses bagulho em verde que nós vê aí, ó, tem que ir pegando, viu? Você tá ligado aí, né? A estação tá recebendo reforços. Ah, depois pega. Não, eu caí sozinho. Ah, o maluco tá no carro aí, ó. Cadê você? Ah, você tá pegando fogo aí. Cadê você? Eu sei. Você tá perto de uma torre de propaganda. Terra Nova tá transmitindo mais mentiras. Mas se invadirmos, podemos mobilizar a milícia. Torre de propaganda. Mas é uma missão, viu, ali, viu? É, não, é agora apareceu, tal de torre de propaganda. É, o meu Game Pass vence hoje, né? Aí eu acho que amanhã, depois de amanhã, nós conseguimos fazer o esquema lá.
Essa eu acho que é aquele mesmo esquema lá de estourar aqueles negócios lá. Jogar as pedras dentro lá, lembra? Matar faz a habilidade aumentar. Seja como decidir eliminar uma ameaça, você vai melhorar naquela área. Matar faz a habilidade aumentar. Lembre-se. Olha lá os drones no alto aí, ó. É, tô matando ele lá. Zeladores de terra nova, cuidado com esse bicho tóxico. É, ninguém também aqui. Ih, caramba. Pariu! O que é isso aqui? Triturador? Olha aqui o nome da arma, vamos ver. Vou pegar pra ver. Pega a aí, peça tio. Sofisticada de engenharia da Zorkem transforma uma ferramenta de fundição industrial em um queimador de carro. Mas é fraquinha, hein? É. Derruba. É, derruba bem, hein? Aquelas colheitadeiras. Esmague elas. Cadê? Não, parece que não. Ah, ele está protegido, né? Disparar, recarregar, repetir. Cadê você? Viu? Boa, uma 12. É isso aí. Tem mais nego chegando aí, ó. Eu acho que os poços de colheitadeiras estão pedindo para serem entupidos da gente. Esse cara que fala aí, o agente aí, parece que é a mesma voz daquele cara do Top Gear. Um grandão, compridão. Você viu lá o dublador? Já assistiu isso, o Top Gear? Agente. Sobrecarregue o poço. Uma tá... A outra tá vendo aí também. Mate tudo. Destruir válvula. Que possam representar uma ameaça às minhas colheitadeiras. A válvula do campo pode ser destruída. Faça isso. Segura o ar, não é? Pra quê? Pra quê? Ele... Ah, pra ele dar o soco. Ah, tá. Ah, eu tenho ele. Eu ganhei ele ontem. No QG químico da Terra Nova. Para um homem que se auto-intitula gênio, você é um tremendo de um imbecil. O que é que está acontecendo com você? Poderia fazer a mesma pergunta. Me disseram que a agência não seria um problema e, no entanto, estão destruindo o meu trabalho. Eu contratei você para defender esse sistema, Keita. Você me contratou para construí-lo. Eu sou a única razão pela qual essa cidade está viva. Enquanto o resto do mundo morre na escuridão, não você. Assim como sou o motivo pelo qual o monstro da Niman tem dentes. Caso não tenha dito o suficiente, Quimera é pura maldade nas mãos de lunáticos. E não há como saber com quanto estamos lidando. Então não alivie a pressão, gente. Nem um pouco.
Não, beleza, eu tô pegando esses orbes aqui que eles falam aí. Ganhei agilidade 2 aqui também, peraí. Tem um outro aí, você viu aí? Se você atirar nos controles da plataforma, a subida será mais fácil. Marcou a missão, velho? Poste. Poste que é? Aqui? Ah, tá, peraí. Vai subir ali, cara? Vamos ver. Vai cair. Ah, será que aquele negócio é um vermelho lá em cima, velho? Puta, tá longe, hein? Ache os controles da plataforma e atire. Ache os controles da plataforma e atire. Tá difícil, hein? Achou aí alguma coisa aí? Algumas apareceu pra mim aqui, reiniciar ponto de controle. Mire neles pra fazer as plataformas subirem. Acertei um aqui, hein? Aqui em cima aqui, ó. Acertei um. Tentando também aqui chegar aqui em cima aqui, ó. Aí, cheguei aqui nenhum. Tá, vamos ver. Controle da plataforma, cadê o outro? Ah, fique de olho nos seus sinais vitais. Passado. É, eu derrubei um também, mas rapaz, o duro que você bobeou, você cai, velho. Isso que é o foda. Copy that! Enemy spotted!
viu? Desativa aí que eu tô aqui embaixo ainda sofrendo. Desativa aí que eu tô aqui embaixo sofrendo ainda. Não só dá. Cê é louco, cachoeira. Corações e mentes a gente. A milícia civil dessa área tá arrasando. É foda, da hora que eu tava tentando subir lá, mano. Inspire uma revolução por toda a cidade. Toma um tiro aqui, velho. Toma um tiro aqui. Cadê os caras? Certe-os com a doença. Desce então. Cadê você? Outra missão, né? Marca outra aí. Ah, apareceu. Velho, o que que é nego ali, ó? Ah, mas não é agora não, né? Na casinha laranja que você marcou? Ah, tá, eu não tô não. Entendi. Ah, eu já tô chegando aí. Assunto, gente. Ele manterá sua munição em dia sempre que ela estiver no fim. Não sei se você chegou a jogar, tem um jogo da hora também, é pancadaria pra caramba, é Sleeping Dogs. Você chegou a jogar ele ou não? Nossa, ele é 360, mas é... Imagina um GTA que o personagem é só pancada, dá pouco tiro, é tudo pancada. O cara joga o cara dentro do triturador de carne, é um regaço, da hora demais. Várias tropas de baixo nível para forçar a Tenente Alpha. É aí que você a elimina... Toda a brigada de executores da Adeus. Caí. Ah, tá embaçado parar em cima desse carro. Hein? Aí, pode ir. Olha a nega aí, ó. Passando ali não custa nada dar um tiro nele, né? Esse bug de resposta rápida será um problema, mas parece divertido. Caí. Caí aqui.
Não, será que explodiu? Novo aprimoramento, agente. Execute a investida aérea para ir para frente. Heróis perdem tempo caminhando. Negócio de investida aérea, o que, que é isso aqui? Como é que é, será? Maluco soltando o gás aqui, né? É isso aí que você tá falando? É, como é que é esse bagulho de investida aérea que eu tô tentando entender aqui até agora que o cara falou? Faca de fogo! Não, onde que ele tá? Me lembrou do campo de tiro da gente. Eu era uma lenda. Nossa, velho, esse cara aqui da tóxico aqui é embaçado, hein? Esse coringa bombado aí. Cadê o Steven? Papo, o inimigo se ferrou. Nível de ameaça à indústria acabou de aumentar. Os reforços... Você ferrou com as coisas dela? Uma hora ela iria responder. Chegou gente aqui, hein? Atenção. Vai. Os agentes na área. Nível de ameaças. Nossos radares captaram o agente. Equipe da indústria neutralize a ameaça. Aquela caveira ali, o que, que é pra fazer ali? Tem que atirar aí, será? Os itens de mineração industriais aguentam pancada, gente. Encontre fraquezas. Vamos ataques condenados. Unidade de campo da Rússia. Ameaça nível 1 em sua área. Acabem com ela. Ali, ó. É esse baguinho aí, ó. Não, acho que tem mais dois, um de cada lado aí, ó. Véio, caí. Você consegue acertar aí que eu caí aqui embaixo. Avaliação de ameaça atualizada. Vários alvos da gente. Bom trabalho, agente. Aquele é o rato de esgoto que gere a pedreira. Reza Khan.
Khan supervisiona a manufatura da Terra Nova. E ele é meio que uma lenda viva. Sobreviveu a 12 desabamentos em Minas. Tudo graças ao poder da Quimera. Qual cara? Ah, apareceu. Apareceu um monte de coisa dele aí, né? Veio um que tem chance. Chance de sobrevivência aí. Aqui? Preparem-se. Nossos radares captaram com a gente. Equipe da indústria, neutralize a ameaça. Véio, vai tá cercado aqui agora, hein? O ponto de suprimento é nosso. Bate a ele sempre que precisar recarregar. É, você já pegou ele, né? É, aí você tá com de fazer uma viagem rápida, né? Mais ou menos igual o GTA, você faz um abrigo aí, você dá conta de fazer viagem rápida. Múltiplos agentes. Oh, acho que nós vai ter que melhorar as habilidades nossas de direção depois, porque aqueles carros ali que tá ali, ó, nós não dá conta de pegar. Fala nível 1. Você é uma máquina de guerra. Aquela ali dá. Vamos, tô indo pra lá já. Ah, vou cair. Os capatazes têm escudos de explosão. Mire com precisão. Cadê você, Beto? Ah, agora você chegou aí, tá quase. Eu também tô, mas tá quase morrendo aí já. É. Todo alvo tem vulnerabilidade. Encontre-as, explore-as e termine o trabalho. Agente do mapa. Recomendamos ataques coordenados. Ah, eu vou cair também. Vou também cair. Aí também, vamos ressurgir ali perto, ali naquele lugar ali, ó. É, sai pertinho aí. Já saiu aqui já? Cadê você? É. É. Ainda falta um monte de máquinas pesadas para arrebentar. Vá em frente. Tá, vi. Da empresa. Estamos a
Caramba, como é que tem nego aqui, velho? Tô caindo aqui embaixo aqui. Não, não tô caído não. Não, não tô caindo não. Tô aqui no chão. Aí, eu tô aqui atirando lá naqueles negócios lá, ó. Mais, deixa eu ver. Isso é que é arma. Ótimo. Aquela máquina não vai triturar mais quimera. É, acho que ela vai ter que eliminar todos esses negócios aí. Agora. Vários agentes no mapa. Recomendamos ataques coordenados. Derrubando um furo. E olha o tamanho do aí. Golias, um robô da indústria armado para destruição máxima. Caramba, tá boa a munição. Tô sem munição. Múltiplos agentes, matem todos. Tá morrendo aí agora mesmo. Esse não vai causar mais problemas. Eu nada afeta ele aí. Você tá tirando aí nos bagulho aí? Sua imunidade tá baixa, você deveria se curar antes de levar mais golpes. Avançada, vários alvos. Triturador destruído. A Jace está aqui. Encontrem já todos os... Oh, maluco de trás, né? Tô vendo o negócio. Você vai focar na onde, Beto? Falou? Nesse brutão aí? Hoje não é um bom dia pra morrer, a gente. Ativos da empresa. Estamos rastreando múltiplos agentes. Preparem-se. Opa. Continua protegida. Tomar mais estações talvez a torne um alvo mais fácil. Eu saí também. Eu não tô te vendo, não. Ah, tá. Eu já tô aqui em cima, aqui no asfalto, já aqui, ó. Pegamos o agente. De volta à base, pessoal.
Ressurge aí. Ó, deixa eu ver. Vamos, Julius. Nós ainda temos alvos na pedreira. Vamos encontrar e destruí-los. Peraí. Você tá em cima aí? Onde você tá? Scanners recalibrando. Perdemos o alvo. Você quer falar? Você tá andando aí? Ah, tem um dronezão aqui, ó. Ei, não cai não, velho. Não cai não. Ah, vou cair. Agora eu caí. Vou ressurgir aqui, mas é melhor. Senão você vai acabar morrendo aqui. Não, eu tô longe. Como pedra no moedor. Deixa eu achar um lugar pra ressurgir aqui. Parece que cada setor atenção da cidade aí um comanda, né? Agentes na área. Nível de um cara que comanda, parece. Acho que eu tô chegando aí, peraí. Tomando tiro aqui também. Acerte as máquinas ativas. É a única forma de desativar esse lugar. Cadê? Máquinas ativas. Cadê os caras, velho? Cadê o objetivo? Não tô vendo. Eu não tô te vendo. Ah, o drone agora tá sofrendo dano. Vou derrubar o drone. Tá. Depende da arma, ele não sente dano não. Mas depende da arma, sente. Pegue leve. Cure-se e depois volte ao trabalho. Aonde? Como que mata esse robô, gente? Não, ainda não. Pera aí. O bicho, cada tiro dele vale por 10 mil. Tô quase morrendo aqui por pouco. Tô dando uma escondida aqui pra recuperar. Mesmo a gente, faça-os pagar. Cai não. Esconde um pouquinho aí. Cadê o drone? Cure-se e volte pra luta. Agora o drone. Nossa, cercaram eu. Fecharam eu aqui atrás agora. Agora eu caí. Tava atirando lá do drone lá, os caras chegou por trás. Detalhe. O drone caiu. Pai, o jogo parece ser bobinho, mas não é fácil não, hein? Cadê? Não tá aparecendo lugar pra atirar? Cadê ele?
Ah, é lá em cima. E o robôzão? Tá aí ainda? Deve haver algo por aqui para encalhar os martelos de forja. Ah, encalhar os martelos de forja, velho. Será que não é jogar pedra, não, velho? Mas não pega essas pedras? Deixa eu ver. Não pega. O que é isso aqui? O que é esse bagulho aqui? Você viu que abre esses negócios debaixo da terra e os caras sobem? É. Nossa senhora, que cacetada esse robô me deu. Que tá dando dano no robô. Vou cair aqui perto. Tô aí. Pegou uma bazucona agora. Agora sim. Sobe aí pela turbina de vento aí, ó. Há vários agentes no mapa. Recomendamos ataques coordenados. O dedinho aqui, eu cheguei, Beto. Não, ainda não. Deu aí pra você? Aê, belos disparos. Trocar mais de arma. Os agentes. Não. Ah, tá. Não, sei, sei. Essa aí eu vi. Acabou? Acabou, não acabou? Cadê o objetivo? Agora tem que achar essa. Exploda-o! Nossa, caramba! Como é que tá chegando gente aqui embaixo? Ah, o painel ali, ó. Olha o dedinho lá. Você viu lá? Você tá arrumando, eu tô invadindo o bagulho e você tá... É, então. Avaliação de ameaça atualizada. Vários alvos da agência detectados. Aí, peguei uma arma boa agora aqui, hein? Ih, arma boa. E aí, cadê a missão? Destruir forja. Destruidores de forja. Cadê outra missão? Não tô vendo. Martelos de forja.
Pra... Ah, esse aqui, Beto, ó. Só tá faltando isso, ó. Terra queimada! Aí, ó. Meus parabéns, agente. Você deu uma martelada de respeito naquela forja. Que beleza. Bom, não estamos fazendo muitos amigos. É a agência. Eles sabem sobre o nosso tesouro. Acorda pra vida, Khan. O futuro só estará seguro se a ameaça da agência for eliminada. Proteja a pedreira e mantenha a produção. Nossas reservas estão longe de estarem cheias. Esses caras são obcecados sai por fora, estocar sai fora, né? Lançarão tudo o que tem contra você, agente. Já deu a missão, vamos vazar. Vai na próxima aí. Cadê? Acabe com o resto dos equipamentos do Khan, agente. Destrua tudo. A gente novo? Você tá com o míssil lá ou não? Você é bom no gatilho, a gente. Curador destruído. Isso aí, velho. Ah, mas nós deitou um. Atenção, detectamos múltiplos agentes na área. Nível de ameaça subiu. Tá vendo aquele equipamento de mineração ativo? Acabe com ele. Avaliação de ameaça atualizada. Vários alvos da agência detectados. Cadê a missão que você marcou? Não tô vendo a missão que você marcou. Tô longe, velho. Tô longe, hein? Nossa, tô longe. Alvo neutralizado. Bom trabalho. Executores têm sequestrado civis na tentativa de deter o levante da polícia. Né? Precisamos dar à resistência um alívio. E a melhor opção é acabar com uma das localizações estratégicas dos executores nas redondezas. Marca aí. Eu vi. Você comprometeu a pedreira da Terra Nova. Hora de detoná-la. Todas as defesas da pedreira em alerta.
Que isso, agente, agora células você pode usar o canhão de vórtice da agência. Ele está à sua espera no ponto de suprimento mais próximo. Divirta-se. Ué, velho, mas... Eu já estourei todos os bagulho aqui, por que que o negócio não quer estourar? Um bem? Morto, você não ajuda o povo dessa cidade. Lembre-se disso. Ah, cadê você, Beto? O triturador norte tá fora do jogo. Piscando o número 1. Há vários agentes no mapa. Não sei, pera aí. Apertar aqui, vamos ver. Ah, não sei o que que é não, hein. Sinto calor. Não tô te vendo aí não. Do agente aí. Deixa eu ver. Agente. Será que é alguma melhoria, alguma coisa? Propulsores. Investida aérea. Ah, tá. Aqui no caso é avisando. Aqui no caso é avisando um novo recurso que eu ganhei aqui, ó. Eu acho que era isso. Marca aí, eu não marquei nenhuma não. É, mas tô achando que eu vou sair aqui nesse meio aqui. Caí, velho. Eu vou ressurgir, você deve estar longe aí. Ah, então beleza. É, o jogo tem que dar uma bugada brava, né, cara? Mas já chegou na missão. Peraí, velho. Nossa, tem um maluco metendo ácido em mim aqui. Torrado. Tem mais, não tem mais? Do outro lado deve ter um ou outro aí, deixa eu ver. Tem um. O núcleo da pedreira tá vulnerável. Não me interessa o que você faz. Lute pela sua preciosa quilhera e mate aquele também, maldito agente. Acho que alguém vai sair para brincar. Tô captando flutuações de energia malucas irradiando do centro da pedreira. É, agora eu acho que nós, por exemplo, essa área química aí, agora nós tem que matar esse cara aí, ó. Vou matar ele lá, ó. Já, chance de sobrevivência é 66, 52, ó. Tá sim, dá, vambora pegar ele. Múltiplos agentes, matem todos. Do núcleo, agente. Pô, tem um robô aí, hein? Cadê o cara? É, tô chegando aqui, ó, peraí. Destruir o núcleo. Ah, mas vai chegar nego aqui até falar chega, hein? Então, você quer uma audiência com o Reza Khan? Então terá uma!
Ah, ele aí, ó. Tá tendo um Megazord aí, ó. A era da quimera. Curve-se diante da sua glória ou arde em chamas. E aí, como é que será que vai matar esse cara, hein? Tá nele aí. Suba seu nível de direção para ter as habilidades para pilotar veículos brilhantes. Ei, o cara tá focado em mim, hein? Cuide da sua saúde. Aí. Ferrada dele que também caiu. Sujo. Você luta com um Reza. Você paga o preço. Dá tempo de ressurgir, né? Pera aí. Peraí, tô vendo uma arma aqui, peraí. Alcance, dano. Ah, esse. Eliminar o Khan. Shao Khan. Véi, complicou, hein? Ui! Vai, opa! Ô, ninguém rompeu, viado! Agora testemunha sua fúria! Caiu. Ai, tio! Aí, já era! Peguei um tal de canhão forte ali. Você ameaça o núcleo? Então você me ameaça! E eu não gosto de ser ameaçado! O núcleo tá vulnerável, agente. Senta o dedo até ele explodir. Matar ele agora. É o núcleo que nós tínhamos que estourar, viu? Entendeu? Agora ele vai vir de novo e tal, né? Tem que derrubar ele. Tome cuidado. É bom na pedrada, hein, velho? Se cuide, se chamam detonadores por um motivo. Bora. O núcleo tá fechado, tá? Queime tudo!
Não mexa com a Quimera! Nossa, me acertou a pedrada, viado. Esquive-se, esquive-se! Essa é minha pedreira, minha quimera. Se você a quer, vai ter que passar por mim. Tá lá o núcleo, núcleo. Ah, ele jogou a pedra agora, eu desviei e do nada ela veio pro meu rumo de novo. Você tá enfrangado, essa gente. Ali, ó, uma caixa ali, ó, do lado aí, ó. Olha aí que você vai ver. Hã? Vai cair. Vai cair não, né? Vai lá abrir de novo ali, lá. Abriu. Manda ver, a gente. Continue atirando. Vai cair, dá? Foi. Cortar pela raiz. Não desse jeito. Não. Isso é que é cratera. Oitava maravilha desse mundo maldito. A explosão cortou o fluxo de energia da torre de indústria. Privando Vargas de usar mais da quimera devastadora e tornando a torre dela um pouco menos tóxica para o seu ataque. É, então, e nós? Nada. Entra lá no comentário dele e colocar o link. Foda. Vou lá, você vai ver. A gente, agora você está pronto para usar o punho voador. Carregue o corpo a corpo para esmagar lá inimigos. Né? Acho que dá, caralho. Você vai lá, ó. Xbox Pilgrim. Eco, ouviu isso? Entrar. Não. Pois no comentário eu copio o link e colo, ó. Entramos com um touro numa loja de louças de terra aí, nova. Maluco. Como é que não se ouve um monte de pratos quebrando? Aí está você. Ah, não dá, Beto. Não dá. Ele sinto não aparece me como horrível Link. Horrível pelo acidente com sua nave de desembarque. Mas Terra Nova anunciou que não houve sobreviventes. Au. E como não posso deixar meus clientes duvidarem da eu minha tive, honestidade. Viado. Manda um pouco de gente para nós aí. Você não pode viver. A Terra Nova está rastreando seus movimentos. Elimine os reforços da Niman e ela terá de se reorganizar, o que te dará um tempo para respirar. Ataques coordenados. Ai, isso Oi? Não é bom. Perdemos acesso aos pontos de suprimento. Niman invadiu os sistemas da cidade.
Chamou a atenção dela, gente. Agora não a deixe esquecer. Eu sei, caramba. Ah, está aí. Nunca vi a cidade bloqueada desse jeito. O trem vermelho. Mas as tropas do bloqueio têm que ir. Atira, eles morrem. Atenção, detectamos múltiplos agentes na área. Nível de ameaça subindo. Eliminar forças Terra Nova. Acho que nós temos que matar esses caras tudo, será? Você tá vendo a porcentagem lá no canto esquerdo lá? Vamos ver se ela vai aumentar. Você é bem esquerdo. Ah lá, subiu pra 20, ó. Não me importa se são 100 agentes. Matem todos eles. Olha lá, tá vendo? Que coxa. Risque-os do mapa. Ah, eu tô. Isso aqui tá me cheirando na hora que for. Na hora que tiver faltando um pouquinho pra poder virar um 100%, vai aparecer um bichão nervoso aí. Tá muito fácil. Tô vendo que tá com pouca munição. Nintendo? Nintendo 64? É, eu também tô meio entendendo como que funciona o jogo. Ai, caramba. Precisando recarregar, recarregar. Recarregamos ataques envenenados. É, Beto, se fosse uns... Há uns 2 anos atrás, olha...